do projeto Spider, que é um projeto para estender, né, complementar algumas coisas para se trabalhar em conjunto com o programa Cinco do Estúdio. Alô? Então, eu fiz uma apresentação, no caso utilizando HTML. E aí, como é que tá o esquema aqui? Tá, o pessoal tem Wi-Fi? É convidado, ou... você acessa o área de convidado. Acessou? Fica habilitado. Acessa o área de convidado. Mas eu não sei o que é isso. Convidado me riu. Isso. Aí você vai entrar no browser, digita qualquer coisa na barra de procura do Google e vai aparecer logo em senha. Isso. Usuário convidado. Senha Wi-Fi. @2011. Vou dormir com essa senha. Entendo o risco. Lá embaixo, último. Entendendo o risco. Adicionar exceção. Confirmar execução de configuração. Segurança. Enviar. Tá aí, tá na rede. Também. Volta danada. Só um momentinho aqui para me lembrar de entrar no diretório. Então, quem quiser acompanhar essa apresentação, né, ela se encontra online nesse endereço. Tá? henriquebaroni.animatubo.com/docs/spider/spider.html. Aí o L não está aparecendo, mas tem no final. Pessoal, vocês conseguem ver daqui? Pessoal aí de trás, tranquilo? Dá para ler? Tá, eu vou pedir para vocês o seguinte, se vocês conseguirem entrar, aí vocês me avisam, tá? Vai dar um ok aí, eu vi. Beleza? Eu acabei montando a apresentação na correria, né? Eu quase fiquei sem almoçar de novo hoje, mas enfim, eu vou ver se eu faço uma nova versão complementando algumas coisas que eu vou falar que, infelizmente, por causa do tempo, eu não consegui colocar tudo nessa apresentação. Então eu resolvi fazer essa apresentação mais para me pontuar os tópicos que eu vou estar mencionando aqui. Tá ok? E aí, vocês conseguiram achar esse documento? É esse aqui, tá? Esse aqui tá bem... deixa eu dar uma... Essa tela aqui ela tá um pouquinho pro lado, né?
Então, acho que por aqui. Então, bom, então vamos começar, pessoal. Aqui é o mascote do projeto, né? Essa aranhazinha. Então, qual a proposta do Spider, né? Para que serve esse projeto? Esse projeto ele serve para criar um pacote de utilidades de complementos para o Sinfig. Falando em Sinfig, quem é que teve aqui na palestra do Ricardo? Mais alguém aí? Você? Quem é que conhece esse programa, Sinfig? Sinfig Studio. Tá. É o seguinte, para quem não teve aqui ontem, né, e acompanhou a oficina ou a palestra do Ricardo, eu vou falar brevemente do Sinfig. Sinfig, né, o Sinfig Studio, é um programa de quê? É um programa de animação, de desenho e animação 2D, que utiliza métodos de interpolação de movimento para você fazer animações por quadro-chave. Né, e também ele tem módulos de composição que em alguns momentos você consegue coisas equivalentes a programas de videografismo, tipo After Effects, para quem já ouviu falar. Tá? E eu vou até abrir um pouco aqui o programa para vocês darem uma olhada. Porque, enfim, esse projeto é para estender o Sinfig. Então, para quem não sabe, é legal primeiro, né, ter uma ideia de como o programa, da proposta do programa. Né? Então, olha só, que nem parecido com o GIMP, você tem aqui essa barra de quê? Uma barra de ferramentas. Aqui você configura opções de contorno, cor de contorno, cor de fundo. Como qualquer programa que trabalha com vídeo, porque a saída desse programa vai ser o quê? Um vídeo, né? Uma sequência de imagens. Mas enfim, então você tem uma linha de tempo, né? Que é a timeline para você poder gerenciar o quê? Os quadros-chave. Tem outra tela aqui que não está aparecendo, mas eu vou puxar ela para cá. Então aqui estariam as camadas, né? Eu vou fazer um experimento bem rápido aqui para vocês verem como é que funciona o programa de animação 2D. Ah, fiz uma bolinha aqui. Vou alterar a cor dela aqui. Valores RGB. E aí eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma animação aqui. Rapidinho, que é aquela coisa mais básica que tem você deslocar uma bolinha, né? Então, a primeira coisa que a gente tem que perceber é o seguinte, tem esse botão aqui, do lado desse símbolo do cadeado, tá? Um símbolozinho de marcação verde. Quem esteve aí na palestra do Ricardo, lembra para quem que serve isso? A palestra dele acabou não dando a palestra sobre... O Sinfig, tá? Mas vou na oficina. Na oficina, né? Não sei. Quem teve na oficina? Você teve? Então, você lembra? Ah, então tudo bem. Então, beleza, vou passar uma geral aí. Ali serve para você habilitar o quê? O modo de animação. Então, olha só o que acontece. Quando eu aperto ali, o Sinfig faz uma seleção retangular com contorno vermelho dizendo o seguinte: você entrou no modo de animação automática. Ou seja, cuidado. Se você não quiser animar e estiver mexendo no elemento da sua cena e mexendo no tempo, automaticamente vai ser registrado posições no tempo, que são os quadros-chave, né? Os keyframes. Então, ele te avisa logo. Se você quer fazer uma coisa automática, beleza. Mas se não quiser, tome cuidado. Como eu vou querer fazer uma coisa automática, né? Eu vou vir aqui nessa chavezinha aqui, na linha do tempo, e vou inserir o quadro-chave aqui. E aí eu vou fazer o seguinte, eu vou jogar ali por mais ou menos 2 segundos, vou mover, deslocar a bolinha para um lado, tá? E pronto. Automaticamente ele já fez essa interpolação de movimento. A única coisa que eu precisei fazer
foi dizer que no momento zero a bolinha estava numa determinada posição. Depois o que eu fiz? Avancei o tempo, mexi de novo na posição da bolinha, automaticamente ele foi e marcou. Tá? Então se você chegar, por exemplo, aqui, e não, eu queria que a bolinha estivesse aqui, olha o que acontece. Você já criou uma trava ali embaixo. Olha. Então toda vez que a gente mover o tempo, ou se mover também, e alterar a posição do elemento, você vai estar girando um quadro-chave, ou então vai estar subscrevendo do que já está embaixo. Então olha só, eu voltando aqui, eu já vejo que ele, tá vendo? Ele já fez a animação ali da bolinha. E a partir daí, né, eu posso, enfim, fazer outro tipo de movimento aqui. Tudo automático. Colocar a bolinha off, depois eu vou voltar com ela. Posso dar um play aqui na cena para eu um pouquinho mais rápido. 5 segundos. Mas você está acrescentando. Só para acrescentar, hein? Pode falar. Lembrando que na timeline ela faz interpolação de movimentos, ela não cria movie clips a partir de imagens frame a frame. Né? Isso facilita muito o trabalho na hora da animação. É, tipo, né? Porque o Flash ele tem esse conceito de movie clip que, assim, que vai morrer. Pois é, então olha só, o que eu posso fazer também com os quadros-chaves? Olha, o que eu estou fazendo aqui? Eu estou alterando a cor do elemento. Então, tudo que você tem no Sinfig de quê? De atributo, você pode estar animando. Isso aqui ficou uma cor meio nojenta, deixa eu mudar aqui. Tá vendo? Aí eu troquei a cor lá, ficou verde. Tá? Então, né, o que eu tenho ali na linha de tempo? Né? As marcações de posições. Né? E com todos esses atributos aqui eu posso estar animando. Profundidade, eu posso estar animando o quê? Transparência, posso estar animando efeitos, posso jogar efeitos, posso agrupar a cena. Lado, tá vendo? Ele mostra umas linhas aqui de gráfico, né? Matemático de tempo e deslocamento. Tá, então é basicamente isso. Vamos lá. Então, voltando pro projeto. Criar um conjunto de pacote de utilitário. Então, a princípio, o que está sendo desenvolvido? Está sendo desenvolvido uma interface gráfica para renderizações de arquivos, conjunto de templates para simulação de efeitos. O que são templates? São cenas. São modelos de cena para a gente poder, a partir daí, fazer alterações. E um exportador para a web. Tá? Então, eu vou procurar falar um pouquinho de cada um. Interface gráfica para renderização de arquivo. É uma coisa interessante. O Sinfig, olha só a diferença dos dois. Sinfig e Sinfig Studio. Deixa eu ver se eu abro aqui para vocês poderem perceber melhor. Aqui o instalar e remover o programa. Acho que até o Synaptic ele mostrou isso mesmo. Mas um não depende do outro? Sim, é isso que eu vou falar agora. Pessoal, só uma coisa, esse computador está quase morrendo, tá? Eu estou montando o outro.
que ele não morre antes de o próximo estar pronto, senão... Enfim, senão eu estou ferrado. Vamos lá, acessório, assistir. Se eu digitar minha senha certa, vai ajudar. Pois é, mas acho que você manda algum problema. Tá, mas tudo bem. Então é o seguinte, quando a gente digita SimFig lá no gerenciador de arquivos, vai aparecer lá SimFig e SimFig Studio, tá? Então qual é a diferença entre os dois? Vê se eu consigo dar um zoom aqui na apresentação. A diferença do SimFig Studio, ele é um programa completo com interface gráfica, que é esse que eu mostrei para vocês. Enquanto o SimFig é o quê? É um motor de renderização que funciona com linha de comando. Tá? Quem é que já ouviu falar em FFmpeg, MakeOrder? Então, é praticamente a mesma coisa. Você pode, por exemplo, tem programas de vídeo para conversão. Por exemplo, tem o INF, né? INFF. Deixa eu ver se eu tenho ele aqui. Tá, aqui, ó. Então, esse programa aqui, ele permite você converter, né, para inúmeros formatos de arquivo, né? Você tem algumas opções já pré-definidas, só que ele na verdade é o quê? Ele é uma interface gráfica para o programa FFmpeg, que é uma linha de comando. Então, fazendo um paralelo, o SimFig, né, a linha de comando, ele tem uma função parecida. Por quê? Você pode pegar uma cena do SimFig, em vez de puxar o programa inteiro, né, com interface gráfica do SimFig Studio, você pode renderizar ele com linha de comando. Aí você me pergunta, pô, mas qual a vantagem nisso? Porque se eu tenho uma cena muito complexa, para que eu vou abrir o SimFig Studio se eu já terminei meu trabalho? O SimFig vai servir para quê? Para você desenhar, para você animar e serve também para você renderizar. Agora, se você tem já suas cenas todas prontas, né? Tem 5 cenas prontas. Então, imagina só, aí você abre a primeira, renderiza, fecha, abre a segunda. Então, pela linha de comando, você vai lá e pode fazer até um processamento em lote. Você praticamente, com apenas uma opção, você configurando, você já consegue renderizar uma cena que, por padrão, vai ser uma sequência de PNG. Tá? E eu até aconselho você trabalhar com sequência de imagem do que trabalhar com vídeo já pronto, gerado. Até porque depois você pode montar um programa de vídeo, né? Por exemplo, o HD Live, e transformar essa sequência num vídeo. A vantagem disso é que o SimFig sempre gera o PNG na melhor qualidade. Já os outros formatos eu não tenho percebido muito bem isso. Não cheguei a testar a fundo essa versão do SimFig, essa última. Mas até há pouco tempo ele tinha um pouco desse problema. E a segunda coisa que é o seguinte, se sua animação está muito assim, complexa, pesada de renderizar, infelizmente tem um pico de luz, sua renderização chegou no 99% e caiu. Você vai perder tudo. Tá? Isso já aconteceu comigo quando eu estava trabalhando com o Cinelero. Parece piada, mas estava varando uma madrugada para fechar um projeto. Não é piada. Quando chegou no 98, 99, deu um pico de luz e aí fazer tudo de novo. Se você tem isso em sequência de imagem, você tem até onde foi processado o seu render. Tá? Então isso é uma vantagem. Então olha só, se a gente digitar no terminal do Linux SimFig espaço tracinho tracinho help, né? Como a gente puxa o help desses programas, é sempre assim, você dá um espaço dois traço help, isso para quase todos eles. E aí ele vai mostrar o quê? A sintaxe que ele vai utilizar para fazer as operações de render. Que sintaxe é essa? SimFig, que é um programa, né, um motor de renderização, default options, as opções de padrão, o arquivo CIF, por quê? Porque o SimFig, ele gera um formato de arquivo quanto CIF, né?
O Inkscapes era ponto .svg, OpenOffice texto ponto .add e o Synfig, por sua vez, ponto .cif. Tá? E opções específicas. Só que o quê? Nada me impede de eu fazer o seguinte, Synfig, nome da Siena, ponto .cif. E aí ele já vai renderizar. Se eu fizer só isso em linha de comando, o Synfig vai renderizar uma cena. Só que aí ele fala o seguinte, se você quiser mais opção, o que, que você vai ter? Você pode especificar seu formato de saída, tamanho do pixel, intervalo de tempo, por exemplo, quantos quadros por segundo você vai querer, o número de processamentos, né? Por exemplo, se eu tenho um quad core, eu posso colocar quatro processamentos, né? E por aí vai. E tem outras opções também nesse help. Então vou mostrar aqui para vocês um pouco na prática como é que é isso. No terminal, a gente também pode chamar os programas. Então, vamos lá. Digitei aqui no terminal, Synfig Studio. Vou dar uma aí. Chamei o Synfig, tá? Se eu digitar aqui, ó, só Synfig, tá vendo? Deixa eu minimizar a apresentação aqui para não fazer confusão. Aqui, ó, a mesma coisa, tá vendo? Ele vai falar aqui, sintaxe, tá? E tá dizendo o seguinte, se você digitar help, vai ser impresso no terminal as opções que o Synfig vai te dar. Então, falando um pouquinho do formato do programa, deixa eu entrar aqui no meu controle. Pegar aqui um calendário rapidinho que eu esqueci. Isso aqui vai vir um pendrive, né? Aquele leitor de cartão. Enfim, já estava achando que era problema do meu computador, né? Caramba, agora nem pendrive ele está lendo. Mas agora ele vai. Alguém já teve curiosidade de abrir um arquivo .cif, do Synfig? É um XML, né? É, exatamente. Então, vou pegar um exemplo aqui. Tá vendo? Eu posso abrir o Synfig, né, o arquivo, como dentro do programa mesmo, Synfig Studio. Só que se eu abrir um programa de texto,
tentar, para não atrasar aí. Deixa eu ver se... Abre o ciclo, você estava abrindo o ciclo. Tá vendo se fizer? Aham. Tá ficando desgoleto já, né? Dois, cinco fios. Pois é, eu não tinha gerado o CIFIZ. Então vou fazer o seguinte, é porque o CIFIG, por padrão, né, foi bom ela ter mencionado, que ele faz assim, ele guarda o arquivo como se fosse zipado, comprimido, só que ele comprime utilizando a tecnologia GZIP. Então por isso que o arquivo fica .cifz, .cif, nativo do CIFIG, mais o Z de compactado. Por que ele compacta? Por ser um XML, o XML é muito verboso, você sempre tem que ter a tag de tag para abrir e fechar, isso com o tempo, você vai acabar tendo muita redundância e daí serve a compressão para você ter um arquivo menor. Só que nada impede da gente chegar aqui no SimFig e salvar ele como .cif só. Eu posso chegar ali e tirar aquele Z e colocar só o .cif. Se eu fizer isso, olha o que acontece. Eu posso ter essa cena para mim abrir ela e ver como é que ela funciona. Por exemplo, um programa editor de texto. Se ele veio para cá. Tá vendo? É porque é o seguinte, eu tô. Pessoal, eu vou falar porque que eu me. Vocês estão vendo? Pera aí. Pessoal, desculpa que eu tenho que fazer assim para vocês conseguirem ver, né? Por que eu me perdi aqui? Isso que é interessante, por causa dos temas. Então, o que acontecia? Antes de eu trocar o tema, os pacotes compactados SimFig via num ícone de pacote. E aí eu tive essa associação visual durante muito tempo. E eu estava tentando abrir um ponto CIFIZ, um compactado com editor de texto. Eu não ia abrir nunca. Só que nesse tema, ele está mostrando tanto o CIF quanto o CIFIZ no mesmo ícone. Tá? Parece que eu estou... Para quem não tem muita experiência, ou quem nunca ouviu falar, pode estar um pouco perdido. Só que eu vou procurar falar com calma, assim, para vocês procurarem entender. Para quem já tem conhecimento de XML, HTML, até que dá para pegar isso fácil, tá? Olha só, eu vou abrir aqui no programa Gimp, tá? Um arquivo de cena do SimFig. Então, ele é o quê? Como ele falou, é um XML. Tá? Então, o que eu tenho aqui? Eu tenho uma descrição de cena, eu tenho aqui um canvas. Né? Aí alguém pode me perguntar, pô, esse canvas aí é tipo o canvas do HTML5? É mais ou menos aí, mas não tem nenhuma ligação não. É o canvas do SimFig, porque canvas significa o quê? Uma área. Uma área que ali dentro você vai fazer desenhos. Tá? E aí a descrição de cena, que é o quê? Parâmetros, EDF, parâmetro, quantidade, ou seja, atributo, valor, atributo, valor, atributo, valor. Tá? O tempo todo, valor de cor, RGB e por aí vai. Isso, se vocês pegarem uma cena do Inkscape, o SVG e abrirem, vocês vão ver que tem uma estrutura parecida, tá? Uma estrutura padrão DOM XML, tá? Que eu vou falar um pouco de DOM mais pra frente. É uma pergunta, mas é tipo que ele não cria método XML simples, só cria parâmetros. Praticamente, o XML, como ele é uma linguagem de marcação, ele só vai marcar parâmetros, atributos, vai estar invocando atributos e definindo valor, praticamente isso o tempo todo. Segue uma estrutura DOM, né? Que é o que o DOM? O DOM
é um modelo de documento, onde os elementos, eles são o quê? Eles estão numa estrutura de árvore, né? De hierarquia. Então, no HTML, a gente também tem o HTML DOM. Né? Então, o que, que é isso? Se a gente abrir aqui, eu ia mostrar isso mais tarde, mas vou acabar mostrando agora. Eu tenho aqui uma extensão do Firefox para eu poder trabalhar um pouco em código do HTML, né? Então, essa tela está meio chatinha de lembrar. Tá vendo? Olha aqui. Aqui está pequenininho. Mas aqui o que está mostrando é o seguinte, é o documento HTML da... Beleza. Documento HTML dessa apresentação que eu fiz. Então ele está o quê? Isso aqui é o chamado DOM, essa estrutura de elementos em árvores, em hierarquia. Né? Os elementos, tudo, né? Um dentro do outro. Assim como o XML do SIFI. Não, aí não dá para aumentar, infelizmente. Ctrl Shift mais. Ctrl Shift mais ali no Firebug, vai? Vai, ele só aumenta o fonte. Ah, é? Ah, legal, acho que bem. Ctrl Shift mais. Ah, não, ele aumenta aqui. É, o que outra tela está aqui. Utiliza um pouco o scroll para ver se. Não, mas tudo bem, aqui eu estou com pouco tempo, então. Enfim, mas se vocês fizerem isso, quem tiver essa extensão Firebug, vocês procurem verificar. O documento HTML, como é que ele vai estar nesse modelo de estrutura de hierarquia, tá? De árvore. Então, aí voltando, aí o SIMFIG, ele resolveu, vocês perceberam ali que tem sempre parâmetros, né? Ele abre o parâmetro, coloca atributos, define valor, fecha parâmetro. Abre, fecha, e então ele resolve utilizar o gzip para compactar e dar uma enxugada no código para você ficar com o arquivo menor. Então, olha só, aí qual o objetivo, finalmente falando do projeto, né? Essa interface gráfica, né? um dos utilitários vai ser uma interface gráfica para esse sistema de render em linha de comando. Porque aí o que a gente poderia fazer? Poderia ter uma interface gráfica. Quer dizer, vai ter, em vez de ter o programa todo com timeline, com opções de desenho, de animação, de composição, enfim, vai ter a sua parte da renderização. Então ele vai ser tipo um IFF, só que para quê? Para poder gerar as cenas do SIMFIG. Tá? Ele vai ser uma interface gráfica apenas para renderização. Então qual a vantagem disso? Você tem 10 arquivos de cena.cif já prontas, tá? Que você salvou com o programa. Aí o que você vai fazer? Esse aí, como eu não tenho nenhum desenho ainda pronto de como vai ser o modelo, eu vou mostrar para vocês como seria pelo IFF, tá? Eu chegaria aqui, por exemplo, e ia adicionando as cenas, tá? E aí no final, só um momentinho, no final eu ia ter umas opções. Tipo o quê? Que o SIMFIG está me dando. Pô, você vai querer renderizar com quantos núcleos? Ah, eu quero renderizar com 6. Quantos passos por segundo? 30. Configurou, dá um render. E aí, o que vai acontecer? Fez a primeira, automaticamente cai para a segunda cena, terminou de renderizar, faz a terceira, terminou, faz a quarta e assim por diante. Não é? Ou seja, a vantagem de você não precisar de subir o programa todo de animação só para poder renderizar. Então ele vai. A proposta do SIMFIG renderizador, da interface gráfica, vai ser para isso. Diga. Ele vai configurar processos de acordo com o processador que nem o IFF. Exatamente. Isso porque, na verdade, eu não vou estar programando nada de complexo. Eu só vou colocar a interface gráfica em caixa de opções para ficar puxando o que está no próprio motor do SIMFIG, de renderização. Tá? Ou seja, eu no nível básico de programação não consegui me virar. Até porque eu não me vejo como programador, mas enfim, eu pelo menos eu estou bem intencionado e estou pesquisando muito para fazer alguma coisa interessante.
Tá? O segundo utilitário vai ser o quê? Modelos para simulação de efeitos. Tá? Ah, isso é um programa? Não, não vai ser um programa. Isso vão ser um conjunto de cenas pré-definidas para simulação de explosão, de fumaça. Por quê? Porque todos esses fenômenos, né? Eles têm um certo comportamento padrão, então para o pessoal não precisar ficar fazendo do zero uma fumaça, como é que vai ser a fluência dessa fumaça, como é que vai ser a turbulência desse movimento, eu resolvi fazer um conjunto de cenas que vai estar incluindo fumaça, né, uma fumaça mais densa, mais leve, fumaça cartoon, nevoeiro, fogo, chama de vela, planeta, você simular um planeta 3D onde se fique, com uma aparência de volume condizente como se fosse 3D. E eu vou apresentar um pouco para vocês, por exemplo, esse aqui é um deles. Tá? Esse aqui é uma simulação de chama de vela. Vai pegar vários bitmaps, né? Ou seja, imagenzinhas, né, como sprites, e a partir daí vão ser feitos vários tipos de animação, de distorção, padrões turbulentos para a gente conseguir simular algum tipo de efeito. Né? Então esse da vela, por exemplo, ele tem os efeitos do sinfínio de distorção, né, distorção. É essa que você tem, tipo, vórtex, né? Para poder fazer como se fosse uma simulação do vento na vela. Eu vou pegar um também interessante, que é o de fumaça. E vou mostrar para vocês a vantagem de se estar trabalhando com um template, né? Que é um modelo. Então olha só, essa fumaça é o quê? É aquela que eu disse que é a fumaça tipo cartoon, né? Mais para desenho, né? Um negócio tipo aqueles desenhos animados tradicionais. E aí, se eu quiser trocar, eu posso trocar o quê? A biblioteca de imagem. Com isso, eu consigo mudar o efeito, a cara do efeito, né? Sendo que ele continua sendo fumaça. O que o Sinfig permite a gente fazer de interessante é o seguinte: você salvar um conjunto de seleções. E quando você salva um conjunto de seleções, você tem um grupo. Então o que eu fiz? Eu peguei todas essas imagens que se repetem e fiz um grupo. Na verdade, olha só, o que é uma fumacinha? Eu vou colocar aqui uma, para vocês perceberem. O que eu fiz? Eu peguei uma imagem, copiei ela várias vezes e fiz uma animação. Então, mostrando aqui na pasta de sprites, que eu estou chamando de sprites, né, que nem os jogos antigos, olha o que eu tenho aqui. Essa aqui é a minha base para fazer a simulação de fumaça cartoon. Se eu quiser fazer uma fumaça com uma aparência um pouco mais real, eu vou usar essa aqui, ó. Eu vou usar essa base aqui, que eu acho que quase não dá para ver, né? Mas deixa eu ver aqui. Vocês estão conseguindo ver isso aí? Então. É porque aqui está aparecendo um
pouco mais nítido. Então, olha só o que eu posso fazer. Isso aqui vai ser legal, ó. A gente vai chegar aqui no Sinfim, naquela opção aqui do lado. Tá vendo? Aqui são as camadas do Sinfim. E aqui são o quê? Aqui são os grupos. Então, olha só que bacana. Se eu der dois cliques aqui, automaticamente eu vou selecionar todas as imagens. E aí, com isso, o que eu posso fazer? Eu posso vir aqui no Sprite, tá? Na minha imagem base, e trocar a imagem base por um outro tipo de fumaça. Então, olha só. Fiz só isso. Selecionei ali pelo grupo, tá? Vou colocar 2 segundos para ser o suficiente. Olha só. Aquela ali é a primeira imagem. A partir dali, tá? Vai aparecer o efeito de fumaça, tá? Então, se eu só trocar a biblioteca, eu já consigo trocar a aparência do efeito, sendo que vai continuar sendo fumaça. Usou tudo que eu pedi, né? Ah lá, o Lula ali, eu falei, bota tudo pra essa fumaça ficar realista. Não, então, aí você vê, praticamente a diferença é essa, né? Você fazer um desfoque na fumaça e aí você tem essa aparência, não é? Então vai ser muito fácil da gente trocar, por exemplo, bacana, mas eu queria que tivesse uma outra aparência. O que vocês podem fazer? Vocês mesmos vão poder fazer as suas próprias imagens base e trocar e o Sinfig puxar e aproveitar dentro da animação já pré-configurada. Então, se eu quiser, eu posso colocar uma outra aqui, ó. Rapidinho eu já troquei com mais uma. Essa aqui eu peguei do GIMP, que é o efeito de supernova. Tá? Isso é bacana, que o primeiro teste que eu fiz foi com fagulhas. Tipo aquelas partículas mágicas, né, de tipo varinha de condão, essas coisas assim. Deu só um momentinho. E aí o que eu fiz? Eu pegava um isqueiro, né, e ficava brincando com isso no escuro, que de maneira, olha que legal. Aí eu ficava fazendo aquilo e gravando até estudar como é que era a dispersão daquela coisa, como é que ele aumentava, como é que ele sumia, e a partir daí eu fiquei observando também fumaça, né? Devo ter visto uns 20 vídeos de fumaça e fiquei vendo e notei uma coisa muito interessante. Para quem vê coisas do Blender e acompanha a evolução do programa, vocês vão ver que o Blender ele tem um simulador de fumaça, né? Além de fluidos, ele é baseado em cálculo físico, né? Uma coisa bem mais próxima do real. Porque na verdade exatamente não vai ser. Né? Só que antes, como é que o pessoal fazia? O pessoal fazia dessa forma, porque não tinha. Então você pegava uma imagenzinha de uma fumaça e fazia o quê? E duplicava ela através do emissor de partícula e ficava emitindo várias, e você configurava até ficar condizente com a fumaça que você está pretendendo. Vocês até podem ainda ver, por exemplo, no YouTube, se vocês digitarem Smoke, Blender, Smoke 2D, vai aparecer aqueles testes antigos que o pessoal simulava fumaça assim. Isso foi muito utilizado e até hoje é utilizado o quê? Em jogos. Por quê? Porque jogo é aquele negócio que você tem que processar em tempo de execução, né? Que é o quê? Processar em tempo real. Então, cálculos assim, muito avançados até há pouco tempo, o pessoal tinha que fazer a famosa gambiarra, né? Você ter um jogo de cintura para não conseguir se simular coisas, você aproximar e ter um resultado, mesmo que não seja real, mas que seja verossímil. Tá? Eu vou dizer um negócio aqui para você, você vai achar estranho, mas se você usar Shell e Made Magic, você consegue fazer fumaça. Consegue gerar as imagens da fumaça, se fique, pode até o Made Magic mesmo ele consegue fazer isso, pode. Ele pode fazer a relação. Mas ele tipo, conseguiria exportar essa interação tipo, para Full HD e por aí vai? O mesmo só a proposta dele é ser o mais fiel possível. Não é ser o mais rápido, não. A proposta do mesmo é ser o mais fiel possível.
Pessoal, o que eu achei mais bacana de trabalhar foi esse aqui, ó. Vou colocar, esse aqui eu acho que tem um segundo. Mas enfim. Ele vai demorar um pouquinho. Uma coisa que eu queria falar é o seguinte, esse efeito de explosão, ele vai ter o quê? Ele vai ter os raios de luz, como vocês vão poder ver aqui, tá? E aí muita gente pode perguntar, pô, mas que efeito é esse? Quer ver? Eu vou dar um play aqui. Ele está no processador, não. Mas é o seguinte, alguns programas já tem plugins, né? Por exemplo, After Effects, quando eu usava, que antes de eu usar software livre, eu já fui usuário, né, durante algum tempo de sistema proprietário, até depois me desvincular e não precisar mais deles. Né? E aí o que eu fiz? Poxa, embora não tenha um plugin para fazer esse efeito do equivalente do After Effects, que é o Shine, eu pensei, como é que isso funciona? E aí eu descobri uma coisa muito simples, você pode fazer esse plugin também, que é o quê? Você só precisa duplicar a sua imagem, uma delas você coloca no modo overlay, e a outra imagem você joga um tipo de desfoque radial, pronto, você vai ter o mesmo tipo de efeito. E isso dá para fazer no Synfig, dá para fazer no GIMP, dá para fazer no CineLear. 2 minutos. Tá? Então olha só, eu estou processando aí o fogo. Eu vi bem a próxima. Oi? Conversa com ela. Não, tudo bem. Está processando devagarzinho. Uma coisa, você pode me dar 5 minutos para só para mim fechar ali? Ele não quer responder. Pode falar. Mas a gente fez uma pergunta antes. Cede 5 ou não cede? Claro, pode ser, mas eu estou melhor que ficou assim. Fala, Pedro. Então, esses sensores de partículas, eles serão orientados por ponto pivô ou um ponto de referência? Por exemplo, eu quero fazer uma canção de uma chaminé saindo fumacinha. Aí eu coloco um ponto de referência para esse simulador de partícula. No local que você quer. Exatamente. Então, todos os... como é que eles vão estar? Eles vão estar sempre dentro de uma cápsula PAI. E essa cápsula você vai poder mover para qualquer lugar sem interferir na animação. Entendeu? Vão estar sempre dentro de uma cápsula que você vai poder colocar em qualquer lugar. Tá? E você animando a cápsula, você não vai animar os elementos que estão dentro da cápsula. Só a cápsula. Tá bom? Então olha só. Se eu pausar um pouquinho aqui para vocês, vocês vão perceber esse efeito que eu simulei. Tá? Esse efeito de brilho. Na verdade, combinei esses recursos que também o Synfig tem, o GIMP tem, o CineLear tem, na verdade é um conceito. Não precisa de chá em porcaria nenhuma. Só para quem não sabe como é que funciona e acha que o plugin é milagroso. Só que o plugin só vai facilitar minimamente uma tarefa. Tá vendo? Então ele até ficou com uma aparência bacana. E o que eu fiz aqui? Na verdade, aqui o que me interessa? Ah, é realista? Não quero nem saber se é realista, mas é explosão, então isso é o que importa. Se eu quiser uma coisa realista, eu pego o Blender e faço. Ou então eu vou lá no banco de explosão e adiciono. Ah, o legal disso é que você tem isso para você configurar, trabalhar a cor. Então, um dos parâmetros que eu tenho aqui, por exemplo, eu posso fazer correção de cor, eu posso diminuir o estoque, o gama, deixar ele menos forte. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui dentro eu tenho cor, um solid color. Se eu quiser, eu posso modificar ali mesmo a cor da explosão. Colocar uma coisa mais. Mais azulada, por exemplo. Aqui está lentinho, mas enfim, eu acho que o data show, o Michael Florento. Então também tem aquele negócio.
se está muito lento também, eu posso te ligar um pouco de esporte para ele não ficar tão pesado. É claro que você vai prejudicar um pouco a aparência do efeito. Só que isso vai ser legal, vocês vão poder trocar a cor da explosão, só clicando em cor, correção de cor, você pode habilitar ou desabilitar, você pode desabilitar o desfoque como um processamento final para deixar uma aparência melhor. Então a vantagem desses modelos vai ser isso, a gente poder, em cima de uma animação que já foi feita, você poder personalizar e deixar com outra aparência. Tá? E a última proposta, por enquanto, do Spider é o quê? É o exportador para web. Ah, pessoal, eu só coloquei esse link aqui, onde acompanhar a pesquisa e teste. Lá no fora do Sinfig BR, vocês podem acompanhar, que eu estou fazendo, eu estou documentando toda a pesquisa também. Quem quiser acompanhar ou postar sugestão, sinta-se à vontade, é só fazer o login lá no sistema. E a última coisa aqui que eu queria falar é esse aqui, que eu vou falar rapidinho, que é o exportador web. O exportador web, ele vai servir para fazer conversão e adaptação dos elementos e atributos de cena do Sinfig, aquela que eu abri lá no bloco de texto, para HTML e CSS. Tá? Enfim, como me sobrou muito tempo, depois a gente pode até conversar por que eu vou adotar, por exemplo, uma biblioteca jQuery do que SVG e Canvas, mas enfim, eu fiz várias pesquisas e o legal de utilizar imagem processada, que o que eu vou fazer? Nesse exportador, eu só vou lidar com a imagem do Sinfig. Então o vetor ele vai ignorar. Por quê? Primeiro que ia dar um trabalho monstruoso de desenvolvimento. Segundo, que se eu fizer uma animação complexa com vetores, imagina, eu vou ter milhões de nós para processar vetoriais na web. Isso não vai funcionar bem. Então, em vez de eu pegar um elemento que tem 200 pontos, eu transformo ele em bitmap e esses 200 pontos vai virar um elemento só. E eu posso manipular isso com JavaScript bem mais fácil. Fazer uma conversão, desenvolver bem mais rápido e fazer um negócio mais leve para a web. Então ele vai ser basicamente adaptado para HTML, CSS e alguns eventos de animação via JavaScript. Bom, pessoal, tive que dar uma corridinha aqui nessa parte. Mas enfim, eu queria mais aproveitar, na verdade, apresentar para vocês qual é essa proposta, né? Que é fornecer algumas facilidades e alguns recursos para se trabalhar em conjunto com o Sinfig. Agradeço aí a paciência de vocês. Obrigado.